Como é estar nomeado para o Globo de Ouro de melhor artista revelação? Como é que é? Não sei, não tenho... Vi eu soube da notícia ontem e fiquei muito, muito surpreendido porque nunca esperei, quando no ano passado estive nos Globos de Ouro, nas bancadas, e nunca esperei este ano ser nomeado para os Globos de Ouro e fiquei muito contente, claro. Isto é, significa que a carreira está a correr como se esperava. Felizmente está a correr muito bem e isto superou completamente as minhas expectativas e, como já disse várias vezes, não estava a esperar muita coisa e menos estar no melhor para os Globos de Ouro e fico sempre muito contente. E como tem sido o assédio das fãs? O assédio? Não, eu felizmente tenho, e para não ser repetitivo, porque não gosto, tenho sentido um grande, grande, grande apoio por parte do público e um grande carinho. E isso tem acontecido desde que saiu o disco até agora e espero que as coisas continuem a correr assim desta forma durante muitos anos ainda, se Deus quiser. Mas já houve assim alguma menina mais atrevida? Já aconteceu. E pode dar um exemplo? Não, já aconteceu uma fã sabe onde eu moro e ficar à porta do prédio até eu sair para estar comigo. E não, há situações mais caricatas, mas no geral o público tem sido muito, muito, muito bom comigo e muito, muito bom. Nada te faz a sonhar. E com tanto trabalho, há tempo para namorar? Não, contrariamente ao que disseram muitas vezes, não. Até se eu quisesse namorar hoje era muito complicado, porque acho que para namorar é preciso ter tempo. E ultimamente a minha vida tem sido ensaios, espetáculos. Agora ninguém sabe o dia de amanhã, quem sabe se amanhã. E como é para si a mulher ideal? A mulher ideal, acho que para mim, como não gosto muito de coisas muito sofisticadas, acho que tem que ser o mais simples possível e acho que isso é o mais importante, como não gosto muito de coisas muito sofisticadas, acho que tem que ser o mais simples possível. Será uma ingênua Floribela ou uma responsável moranguinha? Sei que essa pergunta tinha que calhar, porque... Não, nada disso. Rumores. Acho que ninguém se acredita nisso agora, porque inventaram uma Floribela, depois com uma fã, depois com a Joana Duarte. Chega uma altura em que... as pessoas já não se acreditam, acho que não é nada credível. Então o seu coração ainda está livre? Livre, sim, não. Neste momento está livre. É uma esperança para as fãs? Esperança, não sei. Quanto à música, costuma ser comparado ao Tony Carreira? Não. Claro que há baladas, porque eu me canto baladas românticas e ele canta também, mas acho que agora no geral o meu disco tem um som mais pop latino e acho que no geral o disco é abrangente. Agora, se me compararem a ele, fiquei sempre muito contente, porque acho que ele já mostrou muito e não é por nada que tem a carreira que ele tem hoje em dia. O seu pai é o seu símbolo na música? Não, símbolo não diria. Agora, como exemplo profissional, é talvez não, sem dúvida. O maior exemplo que eu posso ter como profissional é ele. A música acabou por afastá-los um pouco na sua juventude. Agora veio aproximá-los? Não. Claro, quando eu vivia em França e ele vinha cá a Portugal dar os seus concertos, havia um certo espaço de tempo onde não estava com ele. Mas eu sempre percebia porquê e hoje percebo ainda melhor, porque sei que esta profissão exige-nos muito do nosso tempo e acho que é normal. Não se desfaz, toca-me o rosto. Qual é o seu sonho? Metas a atingir? Acho que o sonho de qualquer artista é construir uma carreira e se tiver a sorte de poder construir uma carreira seria excelente. E pretende continuar a cantar em português? Sim, pretendo continuar a cantar em português, se bem que eu já recebi uma proposta também para cantar em francês em França. Agora, neste momento, estou inteiramente concentrado em Portugal e espero construir uma carreira cá em Portugal. E se tiver a sorte de o fazer, já seria muito, muito bom. Muito obrigada, Miquel. Obrigado.